Yaxşı da evdarım gəl. Porque eu acho que aqui é perigoso. Vamos gravar o que tem ali depois. Nem sei como é que nós morremos, mas enfim. O que é que tem ali? O que é isto? Ah, tem isto também. Importantíssimo. Quase, bora lá. Quero. Não é fácil isto. Oh. Temos hipótese. Não sei como é que eu sobrevivi. O que é isto?
nunca vi. Aqui. Eu chego aqui. Mais um. Tá feito. Isto parece-me ser duro. Vamos gravar. Excelente, consegui facilmente. Vamos gravar aqui. Peraí, como que eu faço isto? Precisamos de ir ali. Uns dois, precisamos de quatro. Está ali uma. Ok. Estou quase a morrer. Olha, está um ovo negro. Conseguimos as quatro. Eu ouço gritos de desespero de dentro desta árvore ancestral. Ren era ágil, corria pelo ar. Ouço a sua voz e a sabedoria que ele partilhava. Foi um bocado disléxico. Você aprendeu o golpe. Para usar essa habilidade, segura o Y para... Ok, está certo. Já entendi. O golpe pode ser usado em inimigos. Use e selecione a sua direção, ok. Ok.
Não fui lá muito bom, mas não deve dar. Alguma coisa. Eu não consegui apanhar muito bem o jeito. Tá feito. Nós precisamos aqui. Ok, já percebi. Não, ela acerta, não. Não, ela acerta. Não lá, desta. Não lá. Agora. Olha, quando eu tiver melhor, contaria, queria isto para fazer os 100%, mas não está fácil. Olha, cada vez está pior. Está 3 vezes. Ah, sério, não consegui. Sério, eu tento.
Está duro isto. É sério. Pô, como foi ridículo agora. Pumba! Conseguimos o mais difícil. Eu fui logo à primeira. Já não precisamos vir aqui. Oh, conseguimos. Não foi fácil. Isso parece-me perigoso. Já sei. Isto não dá para fazer o truque. Isto tem que tirar com a bola. É, mas é isso. A sério? Tá difícil isto. Falhei no cozinho. De fogo isto. Está muito difícil. Joga com calma. Foi, falhei. O homem aqui não falhei. Foi, next. Whoa.
Está mesmo difícil isto. Por que é que ele afasta-se tanto? Pô, eu não me acredito nisto. Como é que ele fez aquilo? Para agora ganhar. Foi difícil, digo já. Não sei porque não estou conseguindo ir para ali. O coração da árvore de Jinzu já protegeu os elementos das águas, mas agora ele está corrompido, sujo e decadente. Precisamos ajudar e curá-lo e remover a podridão dos dois lados. Tentar fazer isto. Não dá. Então vamos primeiro à esquerda. Foi difícil. Ok, já percebi. Forte-me de morrer. Ok. Fogo, não me acredito nisto, pá. Não acredito. Acho que não consigo isso.
consigo. Eu preciso daquilo. Já sei. Eu não explorei muito bem ali, não é? Falta ali duas. Mas depois eu venho e faço. Preciso fazer os 100%. Mas está feito. Espero mais eu não morrer nesta parte. Se morrer nesta parte aqui é um... Preciso aqui de alguma coisa. Ok, isto aqui vai ser difícil, afinal. Tenho que meter aqui. Fazer isto não. O que se passou? Já percebi. Então, esta é a última. Se não conseguimos, já sei como é que se faz isto. Já podemos buscar aqui, uma. Ah, não dá. Conseguimos.
sério? Eu sei que eu disse que era a última vez, mas vamos tentar aqui fazer isto mais. Vou tentar destruir isto. Ai meu Deus. Vamos tentar fazer isto rápido. Uma sorte. Para não aparecer mais nenhum bicho. Vai agora, vai agora. Bora lá. É sério? Anda lá, que dê. Deu fogo, oh, excelente. Isto não é fácil. Estás indo por cima destes jogos. Eu acho que já acabei, não é? Agora podemos restaurar o elemento das águas. Agora que ele está reacesso, temos mais dois faltando. O que é isto? Pá, eu não sei. Mas já passou mais 30 minutos. Se gostaram, não se esqueçam de meter o like. E tudo bom.